Stars.
Ah!
Parece que estamos prontos para ir. Aqui, tome isso. Ok. Nikolai não vai se juntar a nós. Eu entendo. Eu opero o bonde, vamos? Está parecendo bem. Mikhail! Agora! Mikhail, espere! Não! Saia daqui! Rápido! Vamos lá! Droga! Droga! Só mais pouco! Ser maldito! Mikhail. Não, os freios quebraram. Bem, nós dois conseguimos sobreviver. Talvez podemos voltar a nos ajudar novamente. Sim, está sendo difícil. Mas podemos descansar agora. Não, somos os únicos que restam. Não há descanso para os fracos. Um presente para você. Música.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
salvos. Aqui embaixo! Finalmente, acabou. Hã? Não! Ah! Não! Star. Aguenta aí! O que eu fiz? Sinto muito, Jill. Por favor, acorde! Jill! Jill! 1º de outubro, de noite, eu acordei com o som da chuva. Eu não acredito que ainda estou viva. Carlos? Parece que trocamos os papéis desde a primeira vez que nos vimos, ah? Não se preocupe, Jill. Essa capela é segura. Eu fui infectada pelo vírus, não fui? Hey! Se acalme. Eu estou bem. Eu não sinto nenhuma dor. Mas é isso que me incomoda. Se eu não estou sentindo nada, o que isso significa? Não desista, Jill. Eu vou cuidar de você. Não importa o que faça, não deixe esse vírus te derrotar. Não.